E aí pessoal, tudo beleza? De Now, volta aqui com mais um vídeo de alive, Dead Island Riptide. E aí, tivemos a notícia aí do finalmente lançado Dead Island 2, né? Tá aí, acho que desde 2014 aí na parada. Hoje é 27/8/2022. E se me engano, esse jogo tava aí há muito tempo na expectativa do pessoal. Então, enquanto o 2 não sai, enquanto eu também não tenho dinheiro para comprar o 2, vamos jogar o Riptide aqui comigo. Eu tô aqui no cinema, fiz aquela quest da invasão aqui, chamada Evacuation, e tem alguns side quests para fazer aqui antes de finalizar o game. E se você chegou até aqui e o Coronel Hard morreu, você já perdeu. E não fez aquelas quests Friends todas, você já perdeu aquela conquista de fazer todas as quests do jogo. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é conversar aqui com o Marvin para encontrar a família dele. É uma questinha maior aqui. Então ela acaba que você anda bastante aqui pelo mapa para encontrar a família dele, e no final das contas você acaba não encontrando de fato a família dele. Você vai encontrar ela um pouquinho mais para frente. Então não se preocupe se você chegar no final dessa quest aqui e não achar a esposa dele. Você vai voltar aqui nele, ele vai te dar o bônus, mas depois você vai conseguir encontrar a esposa dele em uma outra localidade aqui. Não é fácil, pode passar despercebida, você pode deixar sem fazer. Talvez você vai ganhar uma Akasashi aqui. Uma arma de uma mão muito boa, importante para Xiamei. Ela se torna uma arma bem letal aqui. Eu comecei uma quest aqui e aqui ele já me deu um direcionamento para ir para uma casa abandonada que fica aqui perto da Vila Henderson, um pouquinho mais para baixo aqui do Sea Market, mas aqui um pouquinho abaixo da Vila Henderson aqui. Também vou fazer aí no canal para vocês todas as Dead Zones. Vou tentar fazer todas as Dead Zones, é um negócio bem chatinho de fazer. E todos os zumbis nomeados, eles são 13 zumbis nomeados. O primeiro que você pega geralmente tá numa das quests principais do jogo, lá na Marica Marinas, eu acho. Não, na Alive Village. Então, assim que você vai pra Alive Village, vai ter aquela quest Save the Holy Man, então vai ter essa quest lá. Ver se eu tenho alguma bombinha aqui no inventário. Não. Deixa eu pegar aqui, eu tenho dois lançadores de foguete no inventário. Eu não vou ter muita coisa, vou pegar essa poção bomba aqui. Vou colocar aqui. Aqui ele tem aqueles carinhas que ficam flodando ali, ó. Joga ali, pega aquele pedestal, já equipa a sua melhor arma, porque eles vão vir bravo aqui ainda. Nem vieram. Nem morreram também. Ó, aqui, ó, a primeira apareceu. Katana aqui é muito da hora, até equipada com Lightning Area Mod. E ela tá no nível 1 ainda, eu não fiz o upgrade dela porque ela é muito cara para fazer o upgrade. E você pega ela na última quest que o Coronel Hard te dá ali no cinema. Então ela é um bônus de uma quest, então não tem que se preocupar se você não vai conseguir pegar e tal. Mas não tem problema quanto a isso aqui não. Ó, essa aqui é uma Akasashi que eu peguei ali para trás. Parecida com a que eu vou ganhar ali nessa quest. E bora lá. Tá com a bicharada aqui. Ali vai ter uma Screamer, eu acho. Poxa, vai ter uma Screamer ali. Vou pegar, passar nela. Ó, passou. Morrei, doido. Sempre aqui vai ter uma Screamer. Pode até tentar jogar uma bomba ali. Já pegar essa galera. A Akasashi ela é bem parecida com a katana.
sobrou um ali ainda. Esse carinha aqui vai vir voando assim no chão também. Ó, dei você. Tem que matar 16 dessa aí. É fácil que você vai encontrar muitas delas aqui. Então, só de passar nessa parte aqui, você pode ficar voltando aqui de tempos em tempo. Peguei uma arma ali, vou até desfazer dela porque é uma arma fraca. Próximo zumbi que aparecer aqui, eu lanço isso aqui na muleira dele. Bom, tô descendo, tem que descer, né? Aqui. Otus. Aqui vai ter uma fotinha pra você ganhar XP, você pode até ir ali pegar. Ela vai estar aqui em cima dessa mesinha aqui, ó. E vou aproveitar aqui e já pegar um atalho aqui. Bom, tem como passar por cima aqui. Então fica mais fácil. Toma cuidado para não cair. É um dos poucos atalhos, acho que eles iriam colocar alguma coisa aqui. Pro carinha descer, ó. Então acabaram não colocando. Aí, aqui nesse cantinho sempre vai ter um diamante. Vou colocar aqui o Deathstalker. Aqui é pro lado aqui, né? Direção aqui. Então costuma ter um RAM, pessoal. Então fica mais perto aqui, que o Sea Market está logo embaixo aqui. Lifezinho aqui. Tô dando a volta errada aqui já. Pegar por baixo aqui mesmo. Bom, aqui é um lugar, pessoal, que tem muita comida enlatada. Eu tô pulando aqui as partes que dá pra pular, que geralmente tem três, e é o lugar que você vai mais achar comida enlatada no jogo. Então, pra você fazer aquela quest contínua da Chimamanda, acho que Chamanda, não consigo pronunciar o nome dela completo. Aqui também vai ter algumas comidas enlatadas logo aqui nessa partezinha aqui. Vai estar aqui no chão, outro lugar. Vai ser bem aqui que você vai pegar a maioria delas. Ali vai ter dois carinhas que vão vir batido em você. Olha só. É só bater com vontade neles. E a casa da do Marvin tá aqui. O Marvin parece que era um pizzaiolo, alguma coisa assim. Ou a Silvia, a esposa dele, era pizzaiola, algo desse tipo. Aqui vai ter alguns doidinhos, bem doidinhos. Quase pegando a conquista aqui. Eu acho que eu tenho que acertar dois de uma vez. Bom, aqui tem algumas portinhas. Dentro dessas portinhas vão ter bichos medonhos. Inclusive, ela tá procurando a Silvia, que é a esposa dele, né? Então vai ter uma Screamer aqui. Só pra te dar aquele
coisinha. Mais uma. Eu peguei um revólver. Aqui vai ter algumas anotações. That's a good daughter. She pays her parents' bills. Bom, achei o primeiro item que eu tô procurando e o próximo tá aqui nesse cantinho aqui. Também pode ter alguns. Pois vai ter um medkit, vai ter itens de coisa. Looks like she packed up in a hurry. Uma caixa aqui. Maybe she managed to escape. Ó, machadinho. Razoável, como eu tenho espaço, eu vou pegar. Pegue. Que mais coisas da Silvia? She left a note. She ran off to her parents when this started. Maybe it's not too late after all. Aqui não tem mais nada. Aqui na escada, na parte de cima, só tem um carinha que vai te trollar bastante a hora que você for ali. Esse aqui. Tem também aqui um molotov. Molotov é vida nesse negócio, né? Muito aqui, com força. Vai ter um outro carinha aqui. Eu lembro que uma vez eu vim aqui e ela acabou me matando. Aqui não tem mais nada não. Então bora lá pra casa dos parentes da Silvia. Ele tem um ranzinho. Aqui. Aqui você já deu pra sentir a pressão desse bicho aqui. Nossa. A espada tá bagaçando os bichos aqui tudo. Ganhei um pouco de XP. Esses guarda-chuvas são os maiores vilões do jogo, tá vendo? Agarrei nele aqui. Também tem uma parte bem tensa passar nessa parte inundada aqui, ó. E lá na frente vai ter uns bichos. Eu acho que tem um van lá. Tem uma mulherzinha pra você salvar aqui. Não é o objetivo aqui agora. Olha onde que o negócio foi parar. Dava não, velho. Testada que ele dá, velho. Enfrenta aí de frente assim, é muito, muito tenso. Ali costuma ter um screamer também. É bom dar uma detonada neles ali. Olha só. Tá vendo que a espada ela meio que pega de uma certa distância aqui. Essa distância é o dano de área dela. Torna esse mod aqui um dos mods mais violentos do jogo, se você for pensar aqui. Bom, ali naquela ilha, tem uma ilhazinha pra lá, tem um negócio de coletar aqui, ó. Uma ilha, um negócio inundado ali, uma casinha. Mas se você estiver procurando os coletáveis, a forma mais fácil de você pegar aí na descrição do vídeo e
pegar eles todos montadinhos aí, separadinhos pra você. Vai ficar bem mais tranquilo do que você ficar vendo. Claro que eu quero que você veja minhas gameplays aqui, né? Só que eu já facilitei sua vida, então você não precisa ficar aí perdendo seu tempo de play aí pra poder ver. Você pode ver meus vídeos resumidos aí no negócio. Tem um mod, na verdade, Phoenix Mode, um dos mods de fogo mais violentos, e tem um postcard aqui, então valeu a pena. Como eu já disse, eu já fiz esse compilado aqui pra vocês. Nossa, aqui, vamos, Electronic Scrap, ó, bem escondido aqui. Tem uma caixa também, Dangerous Brutal Mesh, mais Electronic Scrap. Belt, são itens de craft esses aqui, mas o importante é o postcard e o mod. E diferente do Dead Island 1, esse Riptide tem como você fazer um coletável de mod aqui, mas não é bem fácil fazer, sabe? Porque alguns mods são feitos, são dados nas missões, outros são dados repetidos, então acabou que não fica tão facilmente. E tem outro carinha pra você salvar. E o que aconteceu com a quest aqui? A quest acabou, acho. Crash, ela mostrou a quest procurando Family Ties, que é essa quest aqui do Marvin. Então eu tenho que ir aqui na casa da parente da Silvia. Também vai ter uma galera brava pegando fogo. Oh my god. Burns. They must have suffocated. But where is Sylvia? We got to be getting close. Aqui não tem nada, aqui tem uma foto. Sylvia's photo. Que é uma que ela vai levar pro Marvin. E aqui vai ter uns carinhas pegando fogo só. A bichinha já até morreu. Fogão ali pegando fogo. A espada tá quase detonada já. E aqui vai ter o que? Eu tenho que pegar alguma coisa. Nada? Ninguém aqui. At least not alive. Could she be hiding somewhere? Bom, aí agora eu tenho que voltar lá pro Marvin. Nada demais, sim, tem que só ir correndo lá pra ele. Talvez eu dê uma acelerada aí no vídeo pra ficar mais tranquilo aí pra vocês, porque eu tenho que voltar andando, eu acho. Não tem viagem rápida pra aquela parte daqui, pelo menos. Ver se eu consigo achar alguma coisa de viagem rápida daqui. Seria dessa parte aqui, mas aí a outra quest, a quest principal, então tem que voltar andando mesmo. Então vou dar uma acelerada e volto lá nessa partezinha aqui pra vocês. Enquanto isso, vou ganhando um XP aqui no caminho. Thank you.
Take a look. Uma forma de você chegar aqui, agora eu já tô próximo aqui do cinema, é passar por dentro do cinema no lugar de dar a volta aqui. Sempre esqueço que tem essa opção. Tem aquela porta ali do cinema, da sala de cinema específica. Especificamente, né? E passando por ali, eu acredito que seja mais rápido que passar pela água ali. Claro, você vai perder um pouquinho de XP nesse processo. Outro detalhe é que sempre que você voltar aqui, esses itens aqui vão estar recarregados. Então vocês podem recoletar eles, as granadas, as armas e tudo. Costuma até aparecer um pouquinho de arma diferente. Inclusive, essa arma aqui, que eu já tenho duas, você pode até coletar, ficar coletando elas e vendendo pros comerciantes ali, que isso vai te dando mais dinheiro para usar com os itens aqui de coisa. Então eu vou conversar com o Marvin aqui. Antes de conversar com ele, eu vou tentar vender alguns itens para alguém aqui, para poder liberar meu inventário, para poder trocar aqui, ó, essa arma aqui eu posso vender, esse revólver eu posso vender. Essa arma aqui que eu tô, Electro Storm Akasashi, vou trocar pela que eu vou pegar aqui agora. Ela vai ficar mais fraca. Vou vender esses dois carinhas aqui. Aqui agora não tem mais nada. Tem muita coisa aqui que eu peguei, ó, tá vendo? Flare, isso aqui tá muito... Olha a quantidade de álcool que eu tenho aqui. Só que não tem como eu vender tudo de uma vez. Tipo assim, tinha que ter uma forma de vender em lote. Aproveitando aqui, já vou entregar as comidas enlatadas para Chimamanda. Pronto, já entreguei. Vou entregar a foto aqui para Jacqueline. E vou conversar aqui com o Marvin. Falar assim aqui. Não achei seus parentes, não. Mas ela deixou essa foto aqui, ó. Fica com a foto aí. Beleza, depois nós vamos ver o que nós faz. Mais ou menos aí o que ela fala. É uma quest média de tempo, assim. Você tem que... Ela é grande porque você anda muito no mapa. Mas é uma quest boa e ela vai te dar uma arma relativamente boa. Aqui eu acho que apareceu outra side quest daquelas dos amigos aqui. Como eu disse, eu não foquei nessa side quest. Talvez valha a pena pegar um vídeo, fazer um compilado só dessas side quests aqui, que é trazer esses itens para os amigos, tá vendo? Eles vão te dando itens, bombas e coisas, basicamente. Elas ficam nesse menu Team. E elas não são quests muito fáceis de fazer, principalmente quando elas estão no nível 3. Então elas são quests de coletar, por exemplo, essa aqui, ó. Nem cheguei a fazer. Depois talvez fazer um compilado aí delas pra vocês, pra ficar bem tranquilo de como fazer. Vamos aqui no negócio, como eu falei, tá vendo? Dá como pegar as missões aqui, ó. Tempo um carro. Coisinha, meu objetivo é fazer o upgrade na katana, na katana. Ela não tem como fazer o upgrade se ela tiver quebrada, eu acho. Esse é isso mesmo. Não tem como. Isso. E aqui na Akasashi, que agora ela mudou. Ela passou para Vicious. Ela ganhou um pouquinho mais de coisa. E eu não tenho nada para fazer. Por exemplo, eu não tenho os mods aqui para poder fazer nela. Talvez eu não tenha dinheiro, eu acho. Então, na verdade, os mods estão aqui. Bom, eu costumava colocar Electric Storm nela. Barbed Wire, que vai pra ela, eu acho.
colocar. É, não, Scott Dirk. Deathstalk morto. Eu vou colocar esse Deathstalk, parece que ele é bem, bem interessante. Ele é Studded Hatch, acho que eu posso vender ele. Bom, Del Bomb, Sonic Pulse Grenade, Meat Bait Blueprint. Tem bastante coisa aqui, eu vou colocar nessa carinha aqui. E High Voltage, vou colocar nesse carinha aqui. Beleza, com isso já fiz todos os negócios. Quero fazer um upgrade neles aqui, mas acho que preciso parar eles aqui, ó. Consegui fazer o upgrade. Let's talk com a Kasashi, beleza. Vou pegar ela aqui, trocar por... Aqui tá os carinhas, Deathstalk, Barbette, Hooligan, Shovel, Lightning, Katana, beleza. Então já tô equipado aqui. Ela é uma arma de uma mão e bem rapidinha, tá vendo? Então ela pode ser bem interessante. Vou pegar aqui a arma de canhão, mais algumas coisas. E é isso aí, pessoal. Vou fechando esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. E até o próximo gameplay de Dead Island Riptide.